E aí, meu povo, olha que coisa maravilhosa, rapaz. Muita chuva, rapaz, de ontem para cá. Graças a Deus, viu? Muita chuva mesmo, já vai passando dos 80 milímetros de ontem à noite até agora, 9 horas da manhã. Continua chovendo, a previsão ainda é de mais chuva hoje. Olha como está esse reservatório. Alguém que acompanhou um vídeo dessa semana, eu fiz um vídeo aqui, a água estava bem embaixo, no porão mesmo dessa barragem aqui. E ela hoje se aproxima do seu sangrador, que eu mostrei até o sangrador que estava longe. Hein? Mas, graças a Deus, muita chuva mesmo, mais de 80 milímetros. A chuva não é uma chuva forte, é uma chuva, como a gente fala aqui, uma chuva fina, molhadeira. É como se o solo está encharcado de um jeito, é muita água, o solo já está liberando a água, escorrendo muita água, porque não está segurando mais água, é água demais. Essa semana já vai passando cerca mais de quase 140 milímetros de quarta-feira para cá, aqui na região, viu? Olha aqui, ó. Semana eu fiz um vídeo aí, a água estava chegando, né? Nesse lugar aqui. Hoje já está tomado de água. Mas isso é uma maravilha, viu? Para quem estava numa expectativa muito grande, que não estava chovendo, isso era a época que está chovendo aqui, o pessoal cultivando tem na sua lavoura, ninguém tem mais lavoura aqui, se perdeu tudo, né? Mas é uma maravilha. Olha aí esse córrego aí chegando água, tá vendo? Bem clarinha a água. E vai passar dias correndo agora, viu? Porque a terra tá muito encharcada. Aí depois dessa chuva essa semana, tá acima da média já pro mês aqui de maio. Pessoal, agora vai ter um sossego, né? Porque vai sair pastagem aí no cercado. Dá pra segurar aí os animais que tava... O pessoal comprando carreira de bagaço pra segurar os animais que tava passando quase fome sem ter palma. Pra dar o rebanho, né? E muita gente vai plantar de novo. Que quando um nordestino vê terra molhada, a vontade dele é só plantar, viu? Olha que maravilha, viu? Só Deus na causa, viu? Se continuar desse jeito, ela vai sangrar, porque a previsão de hoje é de mais chuvas ainda. Tem um alerta vermelho aqui para Paraíba, alguns estados do Nordeste também. Desde começo de semana que eles falaram nesse alerta e foi verdade mesmo. Muitas vezes ele dá aquele alerta, mas não chove por aqui. Dessa vez choveu muito. Graças a Deus, viu? Fez a diferença o mês de maio, que costuma ser seco muitas vezes por aqui. É uma maravilha, viu? E aí, gente, olha esse outro reservatório aqui também, como é que tá, viu? Muito próximo de sangrar também. Olha aí que maravilha, rapaz. Só chuva para fazer isso, viu? Muita água mesmo. Graças a Deus, rapaz. Que tava precisando. Estava quase seco, hein? A chuva dessa semana fez a diferença. Pela quantia de chuva que caiu, se fosse uma chuva em poucas horas, chuva grossa, como a gente fala aqui, de grande intensidade, isso aqui tinha sangrado. Aqui, como a chuva é pouca, ela é como se molha bem o solo, aí chega a água muito devagarzinho, né? Como tava chegando aqui nesse reguinho, tá vendo? Mas aqui, aí ela infiltra bem o solo, mas se fosse chuvas pesadas mesmo, torrenciais, aqui ela tinha sangrado. Mas é muita água, viu, aqui que tem. Graças a Deus, viu? Fazendo a diferença, as chuvas. Muito bom mesmo, viu? Garante água por um bom período aí, quando chega o período de estiagem, o verão que a gente fala aqui. Muita água mesmo. Olha que maravilha, rapaz. Só Deus na causa. Olha aí, o pessoal que fala que adivinha chuva, que quando isso abre as flores, é garantida a chuva. Isso é o pé de lastrado, ou conhecido como chique-chique em algumas regiões. Aqui é conhecido como lastrado, viu? A florzinha dela é o símbolo da chuva. Quando abre, ele chove muito. Graças a Deus. Tá chovendo, viu? Fazendo jus à profecia do pessoal. Muita chuva mesmo. Isso é uma felicidade, isso é uma riqueza. Não tem dinheiro que pague, viu? Ô, maravilha. E aí, gente? Vou mostrar outros reservatórios grandes aqui, ó. Tá chegando água nesse riacho. Água bem calma também, mas olha aí,
Olha a diferença. Isso é água tudo para duas barragens que tem aqui, viu? Isso vai fazer a diferença aqui, viu? Água bem calma também. Esse riacho aqui, quando tá com muita água, ninguém passa também. É um grande, é de médio porte. O grande porte mesmo aqui é o Riacho de Salinas. E as canafístulas aí, como tá bonita, viu? Florada, ela agora vai ficar mais ainda. Uma maravilha. Isso aqui é água do reservatório. Já tá represando água aqui atrás, tá vendo? Isso aqui tem uma extensão muito grande. A sua represa. Traz a água muito longe, viu? Aí aqui você vê esse reservatório aqui, porque fica dentro do mato, né? E aí a cantiga dos sapos, hein? Olha que coisa maravilhosa. Há anos que aqui não enchia, viu? Era pouca água, chegava aqui e pronto. Não chegava essa marca aqui, não. Graças a Deus, hein? É muita água. Vou mostrar o segundo reservatório, que é ligado a esse aqui. E aí, gente? Esse é o segundo reservatório. Olha que maravilha. Há anos que não acontecia isso aqui, ó. Deles ficar interligado. Aí dava uma chuvinha rápida, chegava uma cheia, mas não chegava a entrar água nos dois reservatórios. Mas hoje, com a graça de Deus, ó, tá uma maravilha. Olha só. Muita água mesmo. Olha aí que belíssima imagem. Tá vendo? Tudo da chuva de ontem para hoje, né? Muita chuva. Isso é uma maravilha. Aqui estava situação preocupante, mas agora está bem sossegado mesmo. Olha só. Isso aqui é onde elas ficam emendadas uma na outra, né? Um interliga a outra barragem. Absorver bem o solo e a água. Aqui é muito mato que tem nessas barragens. Mas é muito bonito, viu? E com essas belas imagens aqui. Tá vendo? Como essas belas imagens aí, gente. Vale a pena você ver, viu? Vou mostrar aqui outras imagens aqui de baixo. O riacho que passa aqui por trás dessas barragens, o sangradouro. A água que sai do sangradouro. Porque lá no sangradouro dela tem. Como se tem muito mato, dá pra você mostrar direito não, mas aqui embaixo eu vou mostrar. Muito interessante também. Olha aí como é muito interessante, tá vendo? Isso aqui é uma cacimba, uma mina. O pessoal antigamente pegava água, hoje tá tudo cheio com água da chuva, tá vendo? Essa água do sangradouro da barragem passando por aqui. Isso é rumo ao Riacho de Salinas. O Riacho de Salinas leva água à barragem do Rio Paraíba e o Rio Paraíba até a barragem de Acauã. São essas águas que saem aqui, viu? Com essas belas imagens, vou terminando esse vídeo aqui. Se Deus quiser, estamos no próximo vídeo com mais chuva. Deus seja louvado.